Salve, salve galera, aqui é o Tony Gamer Que é o Davi Gamer. e vamos começar mais um vídeo. Primeiramente, nosso objetivo é fazer isso aqui. No computador, né? Isso mesmo. Mas, né, tem que arrumar essa webcam, né? Senão não adianta Só nada. aumentar assim, ó. Misericórdia, Que? o que aconteceu? Pô, eu aumentei o negócio. Pera aí, galera, que tem que deixar isso meio... Em pé? Boa. Tem como aumentar mais? Não, esse é o limite. Ó, galera. Tony, vai ter que botar um pouco pra cá. Calma, que o Pronto, tiro pode cair. O tiro pode cair. Mano, Pronto. deixa que essa garrafa vai cair. Galera, é assim mesmo. Fica mano. segurando aqui atrás. Não, já sei, vai um pouquinho mais pra frente. Isso, acho que aqui é o limite. Solta aí. 3, 2... Não, mas você consegue. Eu sempre me acostumei a jogar com as. Eu não jogo por ali, eu jogo por aqui. Tá, manda aí. 3, 2. 1. Começa! Isso sempre Aí acontece, esse é a galera. forminha, não vamos atrás, não vai atrapalhar a gente hoje não. Ah, esse negócio não tem negócio pra pular, não. Sabe? Patrocinamento aqui. Só que não. Começou. Uma coisinha, uma coisa. E como ficou pesca no Tony, deleta o vídeo. Por quê? Tá atrasado. Não. Ô, galera, não vou deletar, não. Ah, pode estar atrasado, mas não tem problema. Tony, tira a webcam rapidinho. Mas é só pra nós que tá atrasado, não é pra eles. Não, vai ficar também pra eles. Pera aí, galera, já voltamos. Que ruim, galera, que ruim. Quase que eu deleto o vídeo. Normal. Mas o negócio, a webcam... Ficou quadrada, deu mais ou É, mas ficou ao contrário. tudo bem, filho, ficou a mesma coisa, não? Já começamos fazendo o quê? Tentar comer. Aqui é bem. Pra mim é um pouquinho difícil de fazer no coin aqui, galera. Não mudou nada. Isso aqui é a parte. Ah, vou fazer no coin nada. Tem 3 chances. E eu vou tentar pode ser? Uhum. Beleza. As minhas 3 chances vai ser de não põe. Tá, vou tentar fazer essa bula aqui, ó. É difícil demais. Mas hoje eu consegui. Aqui no computador mesmo. Me deu. Mano, você vai dar uma... Galera, nesse tablet. o lugar que eu mais sei jogar Subway Surfers é no celular ou no tablet. No computador eu nem me acostumei ainda. Você não mexe no computador todo dia, né? É só. Só no sábado e no domingo. Aê, mano, já fez uma burla. Mesmo que não seja da Hoje, cor, aproveita. ontem, galera, eu consegui fazer aquela bula do poste. Ontem, hoje, eu não lembro. Consegui fazer 5 vezes. Foi ontem. O Davi tá treinando a burla. Foi ontem. Ele tá treinando as burlas, já é a terceira chance dele, que ele vai aproveitar bastante. Depois alguém aqui que tá no meu lado, galera, vai tentar fazer no coi. A minha última chance, galera. Oxi, já fez terceiras. Não. Tá bom, vai lá. Patrocinamento. Só que não vai lá. Começou. É difícil. A gente não se acha pro player no coin, só fiz 1 minuto e 40. Meu recorde. Não, é 1 minuto e meio seu recorde. Não, 1 minuto e 40. Oxe, aqui não dá pra pular até ali. Ué? Tá pegando mais de baixo. É por causa do imã. Eu sei, Mas tinha uma. as moedas atravessam até parede. Me poupe, né? Me poupe. Jogo bugado. Porque é bugado. É que é um bug do Girl Stars gado. Bugado. Compreensivelmente compreensível. Eu quero fazer as burlas deles, galera. Eu só sei algumas burlas que nem são tão básicas, que nem são tão de pro player, não sou pro player.
Nem eu. Graças a Deus que eu não sou pro player. Senão Porque toda a senão- mídia ia cair em nós. Aliás, seria até bom, porque a gente ganharia mais inscritos e depois mais a gente ia dinheiro. ganhar, a gente ia ganhar, começar a ganhar dinheiro. A É gente- verdade, seria bom. Seria bom, verdade. É. Eita, galera, quase que eu morri. Meu recorde aqui nessa conta aqui, galera, é de... 4.000, mano. Você fez aí agora, mano. Não, 2.800. Mas já vou bater. Meu Deus, eu achei que eu caí lá ali embaixo, cara. Aí do nada ia ter um trem ali me esperando pra me matar. Mano, é até bom não melhorar o fogo. A mochila jato, porque se você quiser fazer a burra de cortar as rodas na mochila jato, você vai ser mais rápido, então não vai ter problema. Aí a competência foi grande, né? Misericórdia, tá começando a Mano, cuidado com esse acelerar. cotovelo, tá? Verdade, eu tinha tirado. Oxi! Tá. Galera, eu perdi. Bora Agora lá! esse daqui pode assentar. Ó, galera, eu vou mostrar o recorde aqui. Ele tem que bater este recorde. Ou pelo menos fazer uma conta, né? É, com essa skin. Eu vou gravar. Você vai gravar? Vou. Mano, toda hora você aparece. Comercial, ninguém gosta de você. Aí, galera, é o Anthony agora. Ô, louco, cara, conseguiu fazer a bola de primeira. Você não pensou, né? Nossa! Sem gastar Mano, eu chave. fiz. Lembra, só pode gastar uma vez a chave. Ah, já peguei. Já pegou. Vou ter que bater o recorde do Davi, então. Eu gosto de jogar assim. Ó. 2 PC Game. É só 2 monitores, cara. O cara já Objetivo, pegou bater o 41. recorde do Davi. Não! Primeira chance! E nem. Ó, galera, é só a regra. Ei, não tem como você comprar personagem aqui, não? Oxe, já comprei essa aí. Nag. Aí nesse aí não tem o Nag, não. A skin do Nag não existia nessa época. Overboards, quando eu tenho de overboard, eu quero overboard, eu quero overboard. Patrocinamento. Eu quero overboard. Galera, Google, pesquisem. Poc. Tu tá gastando minhas pranchas? Você não faz isso na minha conta? Ô, Tony. Ah, mano, vou ter Ele que tentar bateu. bater seu recorde. Eita, mãe! Já pegou 7, galera. Já não é mais não com, infelizmente. Eu já não consigo. Misericórdia, já pegou 12. Essa burla aí já morreu. Uma chave. Só pode dar uma chave. Parece que dá pro melhor do que isso. Essa é sua penúltima tentativa. Mano, eu tinha certeza que eu esqueci de pular. Mano, eu queria que você morresse nesta hora. Bater já minha última chance, né? Vocês perdem. Mas Ah, já alcançou meu. Perdi, galera. nossa, ainda não perdeu. Para, mano! Isso aí é sacanagem! Mano, isso é sacanagem! Não vem com isso não! Mano, não vou mais disputar com você! Mano, se eu perdesse agora, eu ia ficar tão bravo. Eu ia deletar seu Robux. Oxe, o Roblox também é teu. Mas quem, E eu ia- quem joga mais? Eu. Então, Ó, o cara já bateu meu recorde, galera. ainda não. Você fez 4.000. Quase. Ô, faz a burlinha. Perdeu. Faltando muito pouquinho pra Pouquinho. bater meu recorde. Opa!
Misericórdia, Tony. Ficou na primeira. Melhor não fazer isso. Melhor não. Tô com 2 moedas. Tem que ser bem rápido nessa parte aí pra fazer. Ai, Tipo que assim, ó. lindo. Mano, essa parte de Veneza é muito linda. Nossa, mano, eu já achava. Aí, galera, vocês Eu vão não sou ver bom no computador. o Anthony quase perdendo. Essa é a parte que eu queria que viesse. Essa aí? Sim, eu gosto dessa parte. Caramba, o cara jogou sem as mãos. Minha mão esquerda tá doendo. Olha a direita, né? Pera aí, galera, já volto aí. Galera, pra quem não lembra, esse é o... Deu problema na câmera! Socorro! Socorro! A câmera tá diferente! Ufa, voltou. Você apertou algum botão? E a Apertou isso câmera, aqui, ó. a câmera tava diferente. Ó, galera, pra quem não Não lembra, foi, não tem um foi, vídeo aqui não no canal que a gente usa esse corredor aqui, ó. Comigo, com 7 anos, galera, andando com uma motoca que eu ganhei com, sei lá, perdeu, bateu meu recorde. Como é que povo é Não bom? bateu meu recorde. Ai, mano, foi por pouco, não, Tinha que cara. apertar esse aqui. Vai, minha vez. Eu odeio isso. Agora ele só tem 2 chances. não tem poder. Como vai, filho? Ok, agora ele só tem Tony, uma Não chance. chegou nem perto, Anthony. Não chegou mó perto. longe. Agora você só tem uma chance, nós Eu dois. também. É, mas pode usar a chave. Pode usar quantas chaves quiser. Não. Quantas chaves você quiser, não. Porque aí quando o outro vai querer usar, não vai ter chave. Você vai querer usar. Ai, caramba, que sono. Vai ter que usar uma chave só. Pera, mas como é que a gente vai usar uma chave só, sendo que a gente só tem uma chance? Davi, se você perder na sua única chance, você pode usar a chave, mas vai ser só uma chave. Não vai poder usar mais de 2 vezes as chaves. Vai ser só uma. Mano. E como é que coloca? Ih, galera, aqui nesse jogo aqui não tem como colocar prancha. Ai, Como assim? Era pelo Enter, lembra? não é. Apertar 2 vezes, ô cabeção. Ué? O que aconteceu? Ah, não tem prancha. Nem ferrando, cara. E por que no jogo tem prancha? Sendo que não dá pra usar prancha? Acho que é um problema no Poké. Com certeza. Não tem delay nesse aí. Você pode fazer a movimentação na área. Não é possível, mano. Davi é muito bom pra quebrar recorde, mano. Eu sou bom pra fazer não coin. Ele é bom pra quebrar recordes. Ah, é verdade. Tem uma chave. Tome! Bati! Respeita que o pai tá on, galera. Ah, mano, ele bateu. Faz tempo que eu bati já. Uns 7 segundos atrás. Nem ferrando, Calma, mano. é Ele pra bateu tanto. de novo. Para, mano. Para, mano. Deixa eu bater seu recorde. Não. Galera, bati meu recorde. Toma, Tony. Deixa eu ver quanto você fez. Chulpa, que é de uva. Misericórdia, tem que fazer pelo menos 6.300 pra te vencer. Oxi. Faltou um pra você chegar em Faltou um, 6.300. mano. Cravado, Com faltou um. licença. Agora é o cabeçudão. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Esticar as minhas mãozinhas. Vamos esticar minhas mãozinhas e bora lá, galera. Nada de não põe. Nada de não põe. Nadinha de nada. Mano, o moleque ainda vai jogar Subway Surf no meio da gravação. É, ele tá jogando Silver Service e eu também, galera. Quem disse?
Eu não vou só ficar segurando aqui pra Eu gravar. não sou bom pra fazer a bolsa. Ai, galera, se vocês são novos aqui no canal, já vai deixando seu like, se Se você inscreve caiu no de canal. paraquedas, né? É. Misericórdia, essa foi por pouco. Galera, não sou bom fazendo coisa no computador. Só no meu tablet que eu consigo fazer alguma coisa. Você é mestre aqui no tablet, galera. Você é mestre. Não é pra tanto. Ó, galera, Eu ó, não sou o melhor galera. jogador. Só vou ficar gravando aqui, ó. Enquanto eu vou jogando os Ah, mano. Perdeu. Não deu tempo nem de me jogar. Você vai ver. Ó, vai gravando. Toma, otário. Já foi antes que você esperava. Quase que eu morro, meu Deus. Quase. Galera, você Ó, tá galera, vendo dois até o sobre cara. surf? Vai dar bug no sistema. Tá piscando ali, ó. Oxi, tava pra 6 aí. Foi pra 3. Aí vocês viram, Já minha internet, mano, minha internet oscilou. Oscilou, você avancei. Agora tá um pouquinho melhor. Aqui tá lisinho. Também, zero delay. E ó, Perdi. mobile, Não perdi. Receba. no mobile vocês conseguem ver que eu sou um pouquinho melhor, né? Eu só sou melhor no mobile também. E ferrando, mano. No mobile eu já Não. sei mais jogar. Galera, se o Arthur tiver com pouca moeda, que alguém aqui que eu conheço que está jogando aqui pelo Meu Deus, computador, enquanto eu ficar fica aí, gastando. Eu eu fico fico gastando em prancha, galera. parado, mano. Oxi. Tem uma pessoa ali, né? Fiz a borda das 4 moedas, rapaz. Receba. Nada. Chegou. Oi, caixinha. Oi, novo recorde. Tu não vai bater meu recorde de 1 milhão e pouco aí, não. Mano, é 1.788.000 que você fez. Você não vai bater ele nunca. Também tá achando, sabia? Mas que eu vou bater aqui meu recorde, eu vou. Olha aqui no computador. Não quero nem ver, de tão triste que eu tô. 5.000. Mano, o delay que deu, cara. Eu atravessei o negócio. Galera, Oi, bati meu galera. recorde. Vem prancha. Galera, já bati meu Aqui recorde. posso. Eu vou pegar assim, Usei mais um. Passada aqui, ó. Já que eu não... Meu Deus, agora o negócio. Ih, rapaz, Eu ferrou. acho que o trem é cego, o trem. O motorista do trem é cego, porque ele não vê que tem criança aqui correndo. Ainda bem que existe prancha, né? Oxe, no jogo não existe não, galera. Aqui. Aí existe. Mas tem né? vagão andando do nada. Como é que você me explica isso? Misericórdia. Eu odeio pegar você. Tony, já bati meu recorde. É, galera, acho que o vídeo vai ter que ficar por aqui porque tá ficando um pouco... Não. Tá ficando longo, cara. Então, É. deixa eu zerar aqui a gravação. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. Um beijo, um abraço e tchau. Até o próximo vídeo no Minecraft.